Ah, deu certo. Ferramos aqui, hein, moleque. Eu pensei que eu ia cair. Você tá vindo pra, do lado do caiaque. Nossa. Aqui não, patrão. Linha 080. Nossa, meu coração tá disparado. Vem cá, bicho. Será que eu já te tiro? Ai, tiro nada, né? Vamos ver sua cara. Caba. Vem cá. Olha o tamanho. Obrigado pelo banho. Temos uma olhada além de tudo. Ah, me molha mesmo. Vem cá. Não posso colocar o alicate de contenção de você. Haha, moleque, ó, tá. Pelo menos o plano tá, deu certo. Ah, senão que eu tava amarrando a outra que tinha arrebentado a linha. Veio essa, ó. Deve dar uns 4 kg, mas já é uma emoção boa demais. Cadê meu alicate, hein? Esqueci. Que bom, né? E ó, caranha de uns 4 kg. Vou pôr 4 kg. Boa demais, me deu um banho. Quase me matou do coração. Vamos ver se não é pegando o dobro, né? Ixi, sem educação. Mas teve bom. Obrigado, senhor. Fez o que eu... Aconteceu o que eu queria. Agora vamos ver se não é pega o outro, né? Se Deus quiser. Oh. Entrou. Ixi. Toma linha, menina. Toma linha. Não vou fazer igual aquele cara do vidro, não. Não vou soltar minha vara, não. Sabia. Vem cá, menina. Ah, não. Não, não, não. Olha, ainda tá ferrado. Ufa, pensei que não tava. Ah, não, não tá. Ah, que raiva. Amém. Teve bom. Me deu uma emoção. Perdeu o bicho também faz parte. E entrou outra. Agora nós tá de motor. Ah, não, não fala com vocês que eu poliu, não.
Tem lógica. Olha, ainda tá. A bicha vem pro rumo da gente, na toada. Vem, garota. Sua irmã escapuliu, ela não quis vir, não. Vamos ver sua cara. A bendita da minha câmera resolveu acabar a bateria na hora que eu tava pegando essa bicha aqui, ó. Isso deu trabalho, viu? Acho que atirava força. Não sei da onde, viu? Não é muito grande, não. Olha, já que não deu pra filmar tudo, né? Vamos filmar pelo menos a soltura. Bonita demais, né? Vamos ver se não é sem educação igual a outra. Ó. Linda, né? É, dessa vez a bateria me deixou na mão. Lugar que é bom. Represa aqui do Rio Meia Ponte. Era uma lagada aqui e o proprietário resolveu fazer uma barragem. Acho que o único peixe que não tem aqui do Meia Ponte é o dourado. O resto tem. Tem até mais, né? Tucumaré também acho que tem no Meia Ponte, mas não. Não como aqui nas represas, né? Aqui sim, ó. Mas pro. Aí você jogou ali pra cá aqui. Assim. Jogou ali, sim, o filézão. É, e veio arrastando. Aí pegou ali. Peixe tava pra lá. Peixe tava pra lá. Hã? Peixe tava pra lá. Peixe? E a vara enganchada aqui. Aham. Uhum. Ô, pra provar que palavra tem poder. Ontem eu falei que não. Não perdi a vara da minha mão. O que aconteceu? Perdi a vara. A caranha levou minha vara. Agora nós tá aqui no resgate. A caranha pegou e levou. Sim. E ontem nós achou a linha. Mas a vara não tava. Tava o peixe. Deve ter arrebentado. Bora, né, ver se nós acha, se não acha, ficar com prejuízo.